Preparem-se para embarcar. Não podem alcançar Samus. Depende de nós. Preparar para disparar. Lá estão, navios persas. Aqui na frente. Todos para as posições de batalha! Agora, atacar! Lancem suas lanças! Atira, porra! Não manda lança, cara. Deixando conversa.
passamos foi salva. E quanto ao Mestor? Após esse fracasso, ele não terá uma segunda chance. Além disso, ele não continuará em Samos. O Theodoros, foi culpa minha você ter acusado ele. Eu pedi que você decidisse porque não confiei o suficiente em mim. Mas confiou em mim. Minha confiança em você foi sensata. Fui eu que decidi acusá-lo, não você. Obrigado por tudo, Cassandra. Sem você, não teria conseguido resolver essa situação. De abrir seis. Vou descobrir o que é que eu arrumo depois. Né? Barulhinho chato, velho. Olha isso. Olha se você sabe de onde que vem. Deve ser de um ventilador. Às vezes sinto que passamos quase tanto tempo no mar quanto em terra. Pode ter razão. Viajamos juntos por um bom tempo. Acho que é o momento de eu seguir sozinho. Qual comer primeiro, mano? Pera lá. É claro. Por mais que eu goste da sua companhia, não posso esperar que fique sempre. Achei que seria melhor partir enquanto ainda se sentisse dessa forma. Mas ainda será estranho. Vou levar um tempo para... Devo te levar. Pode me deixar nas docas próximas a Atenas. Há outros dos quais também quero me despedir. Sei que ficarão tristes em te ver partir. Para Atenas. Hã? Eu não falei mal desse, não. Cifrar de onde vem. Nossa, meu ventilador. Acho que eu vim para o lugar errado. Tô ouvindo, galera, errado. Olha esse barulho, velho. Tem pouco. Nossa. Aí, tá da hora.
Virei errado, velho. Às vezes me belisco para ter certeza de que estou acordado e de que passamos mesmo por tudo isso. Com os textos que escreve, nada será esquecido tão cedo. Será importante o mundo saber. Minha mente está inundada com as memórias de tudo o que vivenciamos. Tem um conto favorito? Como eu poderia decidir? Você abriu os meus olhos para tantas coisas. Desvendou tantos segredos e mistérios que mudarão o curso do mundo. Sua lança e tudo o que ela sugere. Atlântida, o culto. Listando tudo assim, você tem mesmo razão. Eu sou bem incrível. Incrível. E humilde. Não, achei não. Um dos meus pontos fortes. Mas do que a grande portadora da águia irá se lembrar melhor desta jornada? É como você disse. É impossível escolher só uma memória. Parece que nos conhecemos há tempos, mas também passamos por tanto em um período tão curto. Fico feliz por ter visitado a Pete e conhecido o Barnabás. Então é isso. Por mais falta que nossas conversas farão, é aqui que nossos caminhos se separam. Eu nunca fui muito boa em dizer adeus. Essa palavra invocaria uma sensação de finalidade. E não temos como saber se isso realmente é um adeus. Boa sorte na estrada, Heródoto. Mal posso esperar para ouvir sobre suas aventuras. Dividirei minhas histórias com você, contanto que também divida as suas comigo. Pode deixar. Raiva, mano. Tá bom, fui. Remo para baixo! Comandante ausente, liberados até recebermos novas ordens. Isso será bem. Olha, mano. Hum?
Deuses me ajudem. Acho que este é o lugar certo. Vai. É, tem que ser sozinho. Melhor, né? Eu acho que ele é o melhor frente. Não, mas. Não, mas. Battle Royale coloca solo, né? Talvez coloque quarteto aí. Battle Royale depois solo. Não tem? É solo? Como é que não preenche o quê, doido? Você tá maluco ou você tá com ele? Teve a mesma ideia. Os deuses nos abandonarão! Estamos acabados! Os deuses vão nos amaldiçoar! Não deve ser tão ruim. No começo que eles estão ruxando, é terrível! Cara. Me diga o que houve. O farol foi saqueado por bandidos. Os terrores de Kiknos. Eu temo que eles tenham ido para a tumba micênica de Ajax. Eu vou cuidar deles. Não. Ou você luta no início que ninguém tem loadout, ou você luta com loadout. Todo mundo vai cair e vai fazer loadout, eles não é bobo. Eles não esperam que alguém vá atrás deles. Vou chegar loadout, e atacar você tá muito ruim também, se você olhava na internet o loadout bom dessa temporada aí. Nós já vai atualizar o Warzone, hein. Pogotó. Minha. Georgia, Pogotó. Da música, né? Pogotó, de Jordina, Pogotó. Puta funk, Beyoncé, se deitar, vai dormir. Pogotó. De Jordina, Pogotó. Tá bom, né? Ótimo. Cabeça.
parei de julgar isso. Morri pela cobra. Ai, que ódio, velho. Não, morri pela cobra. Damage. Olha, bastante mapa, viu, irmão? É melhor ninguém me ver. Olha isso, velho. Olha a bunda. Controle ambiental. Fazer umas missões que você ganha dinheiro, aí você tem que juntar dinheiro pra fazer o loadout. Deve ter que fazer missão, vai fazer missão pra você ganhar dinheiro pra você fazer o loadout. Aí no mapa tem os contratos. Aí depois que você pegar a munição, você faz contra de caça. Passa o escudo, a mãe. Por isso você tomou dois pro tempo. Não passa escudo, você vai que passa ainda. Aí você já era. Cai bastante gente ruim nesse modo, viu? Porque agora tá de noite. Mano, o que que eu esqueci aqui, velho? Né? Quando você começa a matar, só vê o tanto que é bom. Quando você começa a matar no outro. Nossa, colete. Carregar. Thank you.
10, né? Esse mapa é bom pra você ir. Eu sou ruim que vai cair muito cara essa parada. Você pode tentar jogar com o time e seguir alguém também, amor. Boa, boa, boa. Linda, mozão. Aí, ó, você já tá ficando veaca antes de não fazer isso, não? Você voltou sem demora. Está com a pena dourada de Ajax pra mim? Aqui, uma pena de águia dourada, como pedido. Ah, que linda. Linda ela é. Que bom que gostou. Mas, minha parte? Acalme-se. Aqui, pelo seu serviço. Obrigada. Você voou como o vento oeste para achar minha pena de águia dourada. Agora, busque outra raridade. Claro. Eu encaro qualquer desafio que estiver pensando. Um nobre rico da Macedônia está visitando vários santuários na região do Egeu, procurando o mais sagrado para fazer uma grande oferenda. Hã? O que ele oferece aos deuses? E por quê? O porquê, tanto faz. Talvez ele peça aos deuses para multiplicarem suas dracmas ou para endurecer o seu pau. Mas dizem que a oferenda é uma pulseira de ouro refinada,
tão linda quanto Afrodite, com um acabamento digno de Efesto. Olha lá, os caras aqui, ó. Aqui. Ficaria mais bonita no meu pulso do que em qualquer altar. Isso basta por hora. Vou ficar de olho pra achar essa sua pulseira. Essa é de perto, incrível. Tá, mano? Mas não é o que a Shayna quer. É de perto. Que você tem bom gosto. Vai pro time e segue alguém que ruxa. Que bom que veio aqui. Galera, beleza? Macedônia, todos, mas nesse outro, então aqui, ó, nesse baú que nós... A localização é aqui, ó. Então é nessa ilha. Aqui que você vai encontrar a localização dele. É aqui nesse templo de Atena.
Você com um time, tenta seguir alguém que ruxa. Meu Deus, tem que só farmando, né? Tem que jogar jogo de tiro farmando. Você quer ver a localização dos outros mapas? É só entrar no canal, entrar na playlist que estão. Na área de exploração, marcando o X. Exploração. Tem uma pista. Tá, vai dormir, George. A arma é boa, cadê de longe? Cadê a arma de longe? Cadê a arma de longe? Não tá aí não, não pega, é por isso. Eu não pega, enquanto eu não prender ter arma, eu não prender pra ter shield, não vai dar conta. Olha lá, jogou a... Ai, aí, tá vendo? Não pega, não treina. Jogou, cadê a sub boa? Jogou ela no chão. Vamos. Ó o loadout, esse cara já pegou o loadout. Aí tem faz tempo. De longe. Essa arma eu acho que não tá boa, mas... Ela tem 100 balas, calma.
Hippiontis. Mano, não tira o dedo não, cara. Faz isso com você mesmo, não. Esta área estará bem protegida. Acho que este é o lugar que está no mapa. A tampa da caixa de oferenda. Como você sabe? As fitas que fecham a caixa. Falta uma caixa de oferenda. Sin el fe, sin el fe, de los espíritus. Pétalas de flor. Deve ser a forragem da caixa de oferenda. Alguém jogou a caixa aqui, mas está vazia. Talvez um desses casais tenha visto algo. Eu achei que ia gostar. Tanto faz se gostar. Você tem alguma ideia de quanto ele valia? Quanto valia? Quanto vale uma maldição dos deuses? Não seja um bobo supersticioso. Aquela pulseira é impagável. Ei! Você só se importa com dinheiro? E os meus sentimentos? Ei! Cara, eu já tenho eu queria te impressionar. Você queria tirar minhas roupas, você diz. Quero que lutava na arena. O que você quer? Qual de vocês idiotas que roubou a pulseira do santuário? Por Poseidon, ela sabe. Feche esta boca. Ela não sabe de nada. Como saberia? Talvez porque não teve um só pastor aqui que não ouviu sua briga. Me deem a pulseira. Você não me assusta. Onde? Eu joguei ela do penhasco, pro mar. Malaca! Então eu tenho que nadar. Tem que liberar um negócio que tira recoil. Acima, né? Depois eu vou te mostrar qual que é. Você vai no negócio da arma que eu te mostro. De hard. Ah, Mistius encantadora. Novidades? É, esse trem pode usar qualquer arma, viu? Esse bico aqui no treino. Espero que compensem bem o tempo que dispenso pra achar essas suas quinquilharias. A pequena Oplita se sente subvalorizada. Não vejo você arriscando sua vida em águas perigosas. Quando jovem, eu velejei por cada mar e explorei cada ilha como se guiada por Poseidon. Agora carrego um fardo como o Atlas. Mas relaxe, Cassandra. Tenho um saco de moedas farto nem pra você. Então, meu vento oeste retorna. Parece que seu gosto por caçar tesouros pegou em mim. E não há paixão maior? Então o que tem pra mim? Um grupo de bandidos colocou as mãos na concha de Tritão. Eles acham que ela tem o poder de controlar as marés. Muitos desejaram isso. Poderia trazer ela pra mim? Pra shift, amor. Mais mapas?
E como você acharia os bandidos? Fazer um trem que é besta, agora, mano. Besta, eu quero besta, essa besta. Concha. Dos seus lábios aos ouvidos dos deuses, ela estará em suas mãos. É o seu trabalho que me traz riquezas, não o deles. Você quer matar, você tem que melhorar as coisas. Nossa, mano, três mapas. Maré Tritão. E aí, galera, beleza? Ed, mapa essa localidade da Grécia. O mapa, a gente vai do mar, então. Que missão chata, né? Na boca fica. Mostrar o que que é. E tem missão aqui, né? Não tem nada disso, era J. É isso aqui, ó, já liberou. Olha lá, quer ver? 55 de controle de tudo. Foi. Testa. Vai tremer menos. Era lá no fundo que treme mais. Ele dá pra pôr em toda a arma. Tem umas missões aqui. Tá lá embaixo essa porcaria, como? Foda-se. Uns poucos roubos não devem ser problema.
você voltou. Cassandra, o que está fazendo aqui? Eu ia te perguntar a mesma coisa. Fazer algo prático me ajuda a organizar melhor meus pensamentos. O bom que você renasce. Você gosta de caçar? Gosto. Aqui costuma ter cervos. Aqui, que já fica um pontinho, quer ver? Se vai cair, ó. Ai, mesmo, tem 15 segundos. Sempre que eu te vejo, você está tentando salvar vidas, não tirá-las. Antes não tinha. Não isso. Vejo problema, se isso for feito de forma equilibrada e com respeito ao animal. Essa é uma boa ideia. Eu estava prestes a começar. É sub. Gostaria de ir comigo? É sub. Eu gostaria. Seria legal. Vamos ver se você tem habilidade. Quantos cervos acha que consegue acertar? Ele carregou a arma. Vamos descobrir. Eu tava... Os cervos costumam ficar por aqui. Os caras é horrível. Não, mas você vacilou, não? Ah, não. Não trouxe. Isso. Vindo de um céu vazio. Darius é bom de luta. Ele deve treinar bastante. Nunca perde um dia. Ele não respeita a idade. Seu pátio não é de muitas palavras. E você ainda pegou em um dia mais tagarela. Mais outro. Javali, na Macedônia. Uma visão rara, delicioso. Verdade. Silêncio, ele vai te ouvir. Já quase sinto o sabor. Isso torna tudo bem melhor. Você cozinha muito bem, Natakas. Bem o bastante para os deuses. É uma velha receita da família. Minha avó ficaria feliz em ouvir isso. Devemos nos tratar como deuses às vezes. Nós? Deuses? Fale por si mesmo. Eu já sou uma deusa. Você tem algo de especial. Todo mundo enxerga, obviamente. Mas ninguém, nem mesmo você, sabe dizer exatamente o que é. Com tudo o que aconteceu na Macedônia, acho que vocês não podem ficar. Eu não sei. Nós sempre fugimos, desde que eu era criança. Minha mãe daria um jeito. Não importando se fosse perto de uma estrada ou em alguma caverna. Ela daria um jeito de ficarmos aquecidos, a salvo, como se tivéssemos um lar. Eu não sei se eu teria essa sensação de novo. Ela já se foi? Faz anos. Meus irmãos também. A ordem. A última vez que os vimos foi a última vez em que eu vi a minha irmã Nima com vida. E quanto a você? E quanto ao seu passado?
Também nunca tive um lar de verdade. Cresci tendo que me virar, torcendo para haver um lugar onde eu me sentisse como você, aquecida. Ainda não encontrei. E enfim, acho que ele não existe. Mas você vê que o passado ali, nos molda, mas não define quem somos. Operação zero, recompensa. Aquilo, testa lá. Eles são persas, você diz. Darius alega que ele mesmo matou o rei Xerxes. Ha! Você não acredita nisso, acredita? Eu acredito. De todas as mentiras que ele podia contar, essa é das mais inacreditáveis. Mentira digna do próprio dolo. Ai, não sei mais no que acreditar. Darius diz que essa ordem dos anciões está aqui para me encontrar. O bilhete que ele achou mencionava outros. Existem outros como você? Se eu acreditar nele, existem. Mas como eu vou saber se o Darius não trabalha pro culto ou se ele mesmo não é da ordem? Ele soube que você é uma grande guerreira. Talvez ele queira te usar como ajuda para combater essa ordem. Se ele não for parte dela. A questão é simples. Você confia nele? É impossível confiar de fato em qualquer pessoa. Dai! Exceto você, Barnabás. Pelo visto, você precisa ir atrás desses persas, se quiser saber o que está realmente acontecendo. Darius está escondendo algo. Isso está claro. Então, cuidado. Tenha certeza de que não é uma armadilha. Tomarei o mesmo cuidado de sempre. É disso que eu tenho medo. A entrada deve estar submersa. Controle, velho. Thank you.
pesada. Dá pra ver por que chega aqui. Prefiro não ter que nadar por aquele túnel de novo. Tem uma brisa aqui. Deve ter uma outra saída. Next one up was a conch. And this pitchfork, guys, where it is up on the map. Run for me. Dark. And pick on me. I don't care. Here we go. It's at, where is it? Which map was it? That one right there. With the. Bring up the map. Shell. It's over in this pitchfork looking area. Look at that cowboy. Oh, I know one of them. A cowboy. É durão para ser enterrado vivo assim e sobreviver. Antídios, o orgulhoso. Nome curioso. Diordi. Thank you.
Motherfuck G, se deitar vai dormir, de porta fechada faz xixi, de não comer abacaxi. Você deitar e dormir, no sonho dela ela acorda. Bate pau e pula. Tenho o que precisa. Me dê aqui, então. Qualquer viagem que me leve a mergulhar numa caverna submersa, dobra o custo. Eu não sei o que seria mais valioso para minha coleção. A concha ou quem está com ela em mãos. É sempre um prazer ter as suas dracmas balançando na minha bolsa, Xenia. Baixa outro jogo, você não... Meu vento oeste, você mostrou que tem bom faro para tesouros. Espero poder contar com você para mais tarefas pessoais. No que está pensando? Um comerciante sujo me roubou vários mapas. Um comerciante desonesto se aproveitou de você? Esse ato me queima por dentro. Os mapas eram de relíquias que seriam peças distintas em minha coleção. Encontre-os e você receberá muitas dracmas. Me diga o que houve. O vigarista autólico é um picareta charlatão. Ele roubou de mim os melhores mapas de Anaximandro. Certeza que ele pretende achar meus tesouros e vender por uma fortuna. Tá, tá. Eu vou tentar achá-lo antes que ele faça isso. Ele circula por Náuplia. Vá até lá. Verei o que posso descobrir. Porcaria de mapa de novo. Com você, homenzinho. Hã? Quem é você? Se quer saber, tanto faz. Não fui com a sua cara. O que tem a minha cara? Você tem cheiro de quem não tem dinheiro. Sentiu o cheiro dos ventos infernais do Erebo? Porque eu cairei em você como uma das Erínias. Quem é você? Que foi que eu fiz? Devolva os mapas que roubou, Xenia, ou destruo você igual sua mercadoria. Você não ousaria! Não! Não! Já chega! Para! Os mapas estão na minha casa. Onde? Ela fica perto da base naval de Náuplia. Não é longe daqui. Tomara que os mapas estejam lá, ou eu vou voltar aqui.
Não abuse da sorte, Mistius. Vamos estar de olho em mim. Preciso de cuidado. Posso achar os tesouros que a Xenia quer. Toma de OG, motherfuck B. Quero ver The Last of Us. Como que zerar? Porque a cowboy a sua zerou e você não. Verdade. Como que zerar? Porque a cowboy a sua zerou e você não. Next up, Paul Lear. Here we go. It's at, where is it? Which map was it? That one right there. Where is it? Which map? Apollo's temple. It's over in Apollo coming off of the side. The point coming off of the side. This one is just long. Yeah, sweet. What a bug. Eu já dominei. This one didn't take as long as the next.
next one did. Oof. O negócio de Esparta, isso não conta. Eles podem make uma forte experiência. Pode ser. Cavalo desse aqui? Você nunca viu. The next one took me at least an hour to find. This one is just another. The next one did. Alright, Pan took me fucking forever. The treasure map went insane. Small. This one didn't take as long as the next one. Aqui, velho. This one didn't take as long as the next one did. The next one took me at least an hour to find. This one didn't take as long as the next one did. The next one took me at least an hour to find. This one is just another camp you go in and kill them all. Through the chest. Atenção, um pilastro, o cara marcou errado, só pôde. Ué, ali também. Thank you.
falta de pano. Da Xene acertou em cheio de novo. Bom, cadê o The Lash? Aí não? Nossa, você não viu isso? Trainer, cadê você? Hollow's Temple. Bring up the map. Next one took to kill them all. Cave of Pan. Forever. Wait, for the treasure map at Shoreline, you can go to anything. Kill the one anyway. Like almost curvy, just flat shoreline. You can't really go. And the cave. Alright, so the next one is sitting right next to it. Alright, so the next one, the one that drove me insane, is finding the Cave of Pan to get this stupid loot. Took me fucking forever, but here the treasure map for this one is terrible. It's just like a almost...
curvy, just flat shoreline. You can't really see any. Next one, the one that drove me insane, is right corner. Anyway, once you agora. Ela! Uou, uou, uou! Fala, meu povo, que Hernani, você está no Seven Players, galera. Que importa, gente? Vamos ver aqui no inventário. Você está com os players? Com todos esses slots preenchidos, ficava alguns slots apreensivos. Sempre observei que na aljava ficava alguns slots apreensivos. E eu já havia visto alguns players com todos esses slots preenchidos e umas festas. Diferentes. Eu fui dar uma pesquisada sobre, é muito simples consegui-las, tá ok? Vamos lá. Lá no mundo é slot, só em habilidades. É, por isso que é bom prestar atenção sobre o que a gente upa, tá ok? E temos aqui para evoluí-la. Eu tiro no nível 1. Nível 2 já vai liberar alguma. Aí, planejante. Planejante e envenenada. E por último, nível 3. Para checar. E temos todos aqui agora, galera. Flecha envenenada. Flecha planejante. E flecha explosiva. Não parece que se compare envenenado, chacada de veneno, a flecha envenenada intoxicará e enfraquecerá seu inimigo. Flamejante, essa é mais comum também a gente conseguir, né? Um pequeno dano do tecido enrolado na ponta da flecha, na ponta permitindo colocar fogo na flecha, incendiando o alvo impactado. Tá? Seja na próxima, isso que eu tô curioso, que eu não sei como que ela responde. Uma mistura de enxofre próximo da ponta da flecha explosiva. E tem um impacto no... Exatamente. Deixa eu ver um outro aqui. Testar envenenado. Só que a durabilidade dele é pouquinho. Vai dando um pequeno dano no cara. No indivíduo. Tá. Mulher, desce, caramba. Planejante, amém, né? Até que enfim. E a planejante? Vou escapar dessa aqui. Chato. Vai ter um soldado. Deus quebra. Não.
classe. Ela parece ser planejante e tem um impacto no mundo. Desce, tá envenenado? Então, desce. Tá. Cara. Só tá dando ajuda dela. Vamos lá, vai. Pra lá. Vamos? Preciso cuidar onde eu piso por aqui. Esse deve ser o lugar. Batendo aqui sem parar, né? Estou vendo.
Jenny vai amar isso. PRD, motherfucker, bitch. Tá rindo o cara que ele entrou no elevador aí, não abre o elevador. Tô fumando, cara. Onde que vai? Mas ele ficou lá parado? Aí o cara começou a amor, tá, já é 12 horas. Mas e daí, ué? Oxe. Boa dessa mulher, hein? Missão chata, todo culto dá nada. Maré, enfim, trouxe de volta a minha arma preferida. O que você tem pra mim? Você sabe quanto trabalho que eu tive por dois instrumentos musicais comuns? Era mais fácil só ter ido ao mercado. Eles não são instrumentos comuns. Eles são belas obras de arte. O pagamento precisa ser dobrado. Dobrado? Malaca! Gosto do seu jeito de pensar. Feito! Obrigada. Bem, meu vento oeste, sua hora de chegada é certeira como flecha. Tem um assunto muito mais sério para tratar. Venha. Ainda respirando? Ah, tudo está doendo. Acho que sim. Galateia veio sofrendo para casa após o navio dela ser atacado. Perderam uma carga. Parte da tripulação foi aprisionada. Você pode resolver isso pra mim. Do que precisa? Galateia, conte o que houve. Estávamos navegando perto de Pelene e sofremos uma emboscada. Nosso navio foi abordado e afundou. Eu escapei, mas perdi a carga valiosa. Deixe comigo. Acharei o seu pessoal e o seu baú precioso. Caramba! E R D.
Conhece Poseidon? Boa. Conhece Poseidon? Nunca viu o filme ou história não, hein? Atlântida, já vai falar? A história de Atlântida. Mas tem desenho, super-herói, filme, sempre eles falam. A medicina, o filme da medicina é desse, pra você ter ideia. Também. Sei lá como é que eu sei disso. Todo mundo sabe, pela maioria, né? Na escola não foi. Nossa, ensina mesmo. Algumas coisas. Pô, poeta. Mano, isso aconteceu, hein? Aconteceu que até hoje as... Eram os mitos lá, né? Medusa, Minotauro. Tem uns filmes só que eles acham. O Minotauro fica no labirinto, como se... Aqui tem o Egito também. Não aqui, né? Aqui tem os persas, só que aqui na época. Aqui é no mapa da Grécia, né? Esse rei aqui. Vou pegá-lo, lindo. Ver se faz essa missão. Nunca completa. Não! Não! Apaga! Tomar no rabo, cara. YouTube vira TikTok. Caramba. YouTube vira TikTok. Eu vou tentar ficar fora de vista. Oh, estranho que tava aparecendo aí. Então, é isso que eu tô falando, YouTube vira TikTok. O TikTok é isso aí, né? Então, só que é só isso. Pagando os extras do YouTube. Cara, não. Puta merda.
Jogador zumbi. Quer jogar agora? Só tem que terminar essa base aqui, falta pouco. Falta queimar um negócio ali, pronto. Engraçado, acabou e tem um baú. Preciso tomar cuidado. Alta proteção aqui. Ai, não deu não. Vamos ver aqui onde é que é. Fala, meu povo, aqui olhando. Ever, but here was terrible. Almost anything. But one
Não. Tem que liberar o trem. Anas e mandro. Hora de exploração. Encaixar um prisioneiro aqui só, não. Achei que era a última caixa lá que eu já tinha completado a missão. Mas já completei o trem. Onde você acha que pode estar? Isso aí é grande demais. Um prisioneiro. Já limpei aqui tudo, já matei tudo. Vou aumentar a área de exploração. Uma entrada por ali, né? O pássaro não tá achando nada. Deixa eu ver o que é aquela entrada ali, mas não vai ser nada. Só se for. Eita, errei. É, vai ser aqui dentro. Ou não. Olha aí, não tem nada pra mim. Olha onde é que esse cara fica pra andar rápido. Eu acho que vai ser aqui. Ali, eu não sei que ela viu. Vou colocar o nome. Não. Coloca o nome dele ali, ó.
Anaximandro. Não, tem que pegar ele. Acho que ele tá aí dentro, tô vendo nada. Ele tá do lado ali do negócio vermelho aqui, ó. Aqui, ó, mas aqui pra mim não tá. Eu marquei, ele tá aqui, ó. Cadê essa jaula? Ali, ó, a jaula. Nem avisa, olha. Em cima do morro, eu vou levar pra fora. Ah, não. Ah, Deus, tem que ser pela entrada. Deixa eu ver como é que tá as missões. Ah, o céu não dá pra ver as missões, não. Tem que entrar no meu pra ver as missões, né? Porta aqui também, né, Bruno? Você deve ser Anaximandro. Assim, como você sabe? Já estudei tanto seus mapas que sinto que o conheço. Nossa preciosa carga, o baú da Xenia, está no tesouro deles. Você pode ir recuperá-lo. Eu vou. Que Poseidon lhe cubra de bênçãos por me salvar. Obrigada. Você vai ficar bem agora. Não dá pra salvar aqui, não precisa de ali não. Thank you.